Ai, tua cara é a mais linda. É um gurizinho, né? É uma menina. Menina. Pietra. Pietra. Coisa mais amada, bem gorda. Tá com 2 meses, 6,660 kg. Tá enorme, uma bola. Nossa, coisa mais linda. Imagina. Uma joia bonita. É. Ah. Gaia. Mas ela faz tempo também, né? É, ela nunca mais veio. Ela foi semana retrasada lá na Ípica, quando teve prova na grama. Ela foi com a Pietra. A Claudiana queria ver ela. Daí ela foi lá. Mas ficou pouco, porque a Pietra tava enjoadinha. Ela tava com muita cólica. Depois te mostrar uma foto dela. Oi, filho.